watched her pass and down to her lago, to lago. Oh, lago, shaking the salvia. Apenas she did salvia, he lava. Yosh the bass on a little photo, a photo. Longe lago, com a pessoa que adore a mim. E vento a mente, e vento a mente. Eu estava na dor do paraço. O vento queima minha cara, apenas que minha voz chama.